Mano, sai daí do meu setup, por favor. Fala galera, beleza? Sim, o King Kong está tomando banho. É isso aí. Ô, vacilo, levanta aí. Por que que tem um carro quebrado aqui? Não foi você, né, Kong? Fala pra nós, né? Olha lá, a polícia já tá vindo. Eu não fiz nada. Nada. Mas é isso aí, gente. Sejam muito bem-vindos a mais um episódio de GTA V Mods. Olha só, estamos hoje de volta com o King Kong, galera. Porque a gente tá fazendo uma sequência insana. King Kong, Godzilla, Godzilla, King Kong. E vai continuar assim até a gente explorar tudo que tem pra explorar. Beleza? Hoje, e aí, Kongão, beleza? O que você vai fazer hoje? Conta pra nós. Não sei! Galera, hoje, como prometido, eu vou fazer pra vocês aquele vídeo de tentar parar o trem com esse cara. E eu quero que vocês escrevam desde já, gente. E aí, o King Kong vai parar o trem ou não? Escreve aí nos comentários pra eu saber se você acertou ou se você errou. Nossa, Yoshi, mas esse King Kong tá muito pequeno. Ah, é? Pera aí. Mano, ele é maior do que um prédio aqui de 3 andares. E olha isso, ó. Nossa, caraca, gente. É muito delícia pular entre carros com o King Kong. Agora eu entendi por que a polícia tá atrás de mim. Gente, calma aí, calma, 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 calma. Eita, pega, velho. Ele furou o chão, pois é. Olha o tamanho dele em relação à placa de Vinewood. É grande ou não? É gigante. Mas esse aqui não é o maior, gente. A gente tem duas versões do King Kong, tá? Essa aqui é a menorzinha. E ele fura o chão. É isso. Mas antes, calma lá, velho. Deixa eu só dar um jeito nessa polícia. Polícia, tapinha em você. Valeu, falou. É nóis, tamo junto. Olha o avião pra... Nossa. O King Kong, agora não é hora de ver o smartphone, beleza? Aparentemente o King Kong só quer saber de lançar os outros, galera. Mas é isso aí, o vídeo nem é pra isso, gente. O vídeo é pra ver se ele vai conseguir parar o trem como? Simplesmente entrando na frente do trem ou dando um tapa, que é uma uma chapuletada, gente. É braba demais, hein? Dá uma licencinha, por favor. Obrigado, vem cá. Olha aí, gente. Boa! Nossa, os caras pularam, velho. Por quê? Tão tudo doido. Galera, eu já tô pertíssimo aqui da linha do trem. Ai, caraca. Não, cara, eu queria pegar o avião. Pera aí, vem cá, vem. Primeiro eu quero testar jogando algum veículo no trem, porque... Vamos ver se a gente consegue explodir o trem ou alguma coisa assim, tá? Só que esse veículo tá muito podre, gente. Tinha que ser algo melhor. Tá vindo o trem! Meu Deus do céu, escreve logo, gente! Vai derrubar o trem ou não vai? Pera aí, joga isso aqui fora. Eu vou pegar esse caminhão aqui. Pega. Boa! Vai lá! 3, 2, 1, foi! Quê? Ah... Travou o jogo. Ah, travou o jogo, gente. Qual é, mano? Como eu estava dizendo, gente... calma aí, calma aí. Eu preciso de um veículo grande pra eu jogar no trem. Só que eu espero que funcione, tá? Pode ser um avião? Cara, não. Eu quero de novo aquele caminhão. Pera aí. Caminhãozinho, vem cá. Aê. Nossa, parece que é um déjà vu isso, velho. Beleza, trem. É só aparecer, hein? Ele vai aparecer em 3, 2, 1. Olha lá. Ué? Tá vindo o trem, gente, olha isso! Vai lá! Ai, Kong, pelo amor de Deus, acerta esse troço, vai! Foi! Ah, não! Galera, eu não vou jogar mais veículo nenhum, senão vai travar de novo e eu não quero isso, tá? Mas é isso, vamos esperar o trem e ele vai aparecer agora, hein? Se liga! Olha o trem... Olha o trem vindo, gente! Bom, a primeira coisa que eu vou tentar fazer com ele é dar um tapa. Será que isso vai resultar? Vamos lá, música de suspense! 3, 2, 1... Vai, Kongão! Foi! Nossa senhora, gente! Caraca, galera! Mano, ele só não descarrilhou o trem como ele arregaçou o trem, velho. Nossa, gente. Olha isso, a gente pode pegar um pedaço do trem e fazer ainda voar. Isso é muito incrível, velho. Pera aí. E galera, só lembrando de uma coisa, vou pegar pedaço por pedaço. É isso aí. Esse daqui é o Kong versão miniatura, porque tem um Kong que é maior do que esse ainda, ó. Vamos ver se ele é bom de mira. Vai, Kongão. Nossa. Mas calma lá, vamos tirar todo o trem daqui, que daqui a pouco vem mais um trem, né? Isso, tira tudo daqui. Isso, joga longe. Beleza. E é claro, o principal, que é a cabeça do trem. Vem cá, a cabeça do trem. Tem uma parada flutuando ali. Que isso? Mano, um pedaço do trem saiu voando e veio parar aqui. Que doideira é essa? E aí, galera, vocês têm alguma dúvida que esse Kong é forte? Mano, eu sabia. Ele é incrível. Mas calma aí que não acabou, gente. Eu ainda quero testar a maior versão do Kong. Mas antes eu queria achar aquela bola que parece uma esfera do dragão, sabe? A laranja aqui do GTA. Cadê ela?
Achei a laranjinha, galera. Eu quero ver se eu consigo pegar ela. Mas antes disso, bora fazer um teste? Olha só, vai, Kong. Você precisa mirar bem, vai. Joga o trem bem certinho ali, hein? Foi. Errou! Ó. Errou. Errou rude. Pera aí. Vai. Errou! Pô, velho. Pera aí. Não foi, né? Bati na bolinha. Olha pra onde que ela foi parar, galera. Que doideira, velho. Quase amassou o ônibus. Que doideira, mano. Que doideira. Olha aí, olha aí. Vai cair, vai cair, vai cair. Não foi dessa vez. É. Deixa quieto, galera. Deixa eu só pegar esse tratorzinho aqui. Tratorzinho aqui não é seu lugar, tá? Boa. Pessoal, o segundo teste de hoje vai ser o seguinte. O trem vai vir e eu simplesmente vou deixar o King Kong parado na frente da linha do trem pra ver se acontece alguma coisa. Segunda tentativa. Escreve aí embaixo o que vocês acham que vai acontecer. Eu acho que ele vai descarrilhar. Essa é a minha opinião, tá? Então vamos lá. É só esperar o trem agora. 2000 years. Tá vindo! Vai, vai, vai. Primeira coisa... Não, não faz isso. É isso aí, Kong. Fica aí de boa. Não, assim, de boa, velho. Não se preocupa com o trem. Vai, garotão. 3, 2, 1... Foi! Que desgraça! Misericórdia! Nossa senhora, galera! Caraca! Eu quase fiquei surdo aqui, velho. Um barulho insano. Barulho insano. Olha, olha o avião. Peraí, peraí, peraí. Cadê o avião? E aí, Kong? Vamos chegar nesse avião, hein? É muito alto, né? É, não dá. Cara, que doideira que é esse Kong, gente. Muito louco, muito louco. Não, só pra vocês terem uma noção de tamanho, galera. Vamos comparar os dois Kongs, ó. Vamos comparar o tamanho dele em relação à fábrica, gente. Ele dá exatamente o tamanho da fábrica. Vamos chamar outro? Bora. Ai, ai, ai. Olha isso, gente. Ele é muito maior, velho. Caraca, ele é tipo uns 30% maior. Eu não sei nem o que dizer, né, gente? Se o Kong normal já derrubou o trem daquela forma ali que foi humilhante para o trem, esse daqui, então, vai fazer o quê, ó? Vamos destruir a vila do ZT. Sai daí, tesada. Olha, cheio de gente aí. Sai fora. Vocês são tudo doido. Deixa eu pegar a vanzinha deles aqui. Isso aqui eu vou tacar no trem, hein? Mentira, não vou fazer isso. A não ser que o trem esteja vindo. Oi. Mas agora é isso. Vamos esperar novamente esse trem aí que o bicho vai pegar. Tá vindo o trem, tá vindo... Galera, esse aqui eu vou chegar destruindo, ó. 3, 2, 1 e... Não, não, pula mais alto. Pula mais... Calma, calma, gente. Que vocês estão muito apressados. Esse Kong não pula tão alto. Foi! Nossa, cadê a cabeça do trem? Mano, ele simplesmente destruiu a cabeça do trem, ela sumiu. Cara, nossa, galera, sério mesmo. Eu acho que eu vou ter que achar um mod de um trem mais blindão que esse daqui. Foi-se o tempo que esse trem era difícil de quebrar, né, gente? Foi-se o tempo. Então vamos pegar isso aqui agora, que eu tenho uma ideia legal. Aí, nesse aeroporto aqui, gente, sempre tem uns aviãozinhos que ficam sobrevoando. Vamos ver se a gente acha um. Não, aquele não, é muito grande. Olha ali, olha ali, olha ali, gente, tão vendo, ó? Eita, ele tá baixo, velho. Que você tá fazendo, avião? Você tá maluco, avião? Você vai bater no Kong? Como assim, velho? Eu não fiz nada. Ai, não, foi minha culpa. Oxi, as vacas indo embora. Mano, que doideira que é esse GTA, velho. Eu fico abismado com isso. Vai, Kong, será que você é bom de mira? Não. E o bagulho... Olha pra onde foi. Eu nem sei pra onde foi. Eu vou arriscar de novo, gente. Eu peguei aqui uma lancha na minha mão. Dá um zoom ali, ó, que vocês vão ver, ó. Bem uma lanchinha que eu acabei de pegar ali. E essa eu vou arremessar no trem. Me aguarde, hein? Opa, de longe mesmo, hein? Vamos lá, trem, se prepara. 3, 2, 1. E... Ué, não tem mira aqui, não? Não tá pegando a mira? Foi! Quê? Oxi! Parede invisível, velho. Como assim, velho? Atropela, Kong. Vai, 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 bora! Como assim? Peraí, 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 peraí. Ah, tá. Beleza, beleza, beleza. Era isso aqui que eu queria. Mano, é sério? O carro bateu no trem? Oxi! Vocês estão tudo louco, né? Toma o trem aí, então. Vou liberar o espaço pra vocês. Valeu. Vai, capricha no arremesso, hein, Kong. Vai, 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 vai. 3, 2, 1, foi. Chuchou o carro, galera. Chuchou o carro. É isso, tá? E aí, gente, curtiram? Gostaram? Querem ver mais? Acesse a playlist aqui no card, que tem muito mais vídeos assim.
inclusive outros do Kong entrando no limbo. E eu trarei mais o King Kong com mais novidades, então fique esperto aí e me aguardem, tá? Tamo junto, valeu, fui, não esquece do like.